Primeiramente, estou dando um rolê pela cidade de Caracas. Vocês sabem que quando eu vou numa cidade, eu sempre gosto de mostrar para vocês a cidade inteira. Então isso não vai estar fazendo dia de hoje. Eu estou saindo também da nossa residência em si, para estar mostrando para vocês como que essa cidade é a capital da Venezuela. Uma das coisas que essa cidade é gigantesca, tem vários bairros. É, infelizmente não dá para mostrar o bairro que eu quero mostrar para vocês, que é o Petare, que eu não veio fazer para cá, porque né, já está curto de tempo. Mas enfim, fica até o final do vídeo para vocês assistirem inteiro como que é a cidade de Caracas. Então então, rapaziada, deixa aquele likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Bom, agora sim, me acompanha nessa aventura mostrando para vocês a Caracas inteira. Me acompanha, meus aventureiros! Agora estou dentro de uma estação do metrô de Caracas. Estou baixando para pegar o metrô. Está muito, mas muito bem conservado este local. Olha aí o metrô, tem muitas, mas muitas pessoas. Estou impressionado com a quantidade de pessoas que pegam o metrô a diário. Agora estou na Avenida Libertador. Essa daqui é a Avenida Bolívar. Olha como é que estão os prédios. São como rascacielos. Muito top demais, caraca. E ali e são lindos os prédios, são bonitos. As bolas são de outro planeta. Caracas é uma cidade muito, mas muito limpa. Perto daqui fica o Parque Los Caobos. Tem muitas matas de caoba. Olha aí, tem como policial meninos. Vou seguir andando para conhecer mais e vou ensinar mais a Avenida Bolívar toda daqui de Caracas para vocês. Neste setor tem muita, mas muita folha na rua. Vamos continuar andando. Quero ensinar para vocês um ponte daqui de Caracas que é muito, mas muito famoso. Acho que esse se chama Ponte Jaguno. Aí aconteceu um massacre o 11 de abril de 2002. Olhem isso. Estas personas que vemos disparando desde un puente de Caracas fueron señaladas como los autores de la masacre que cobró 19 víctimas fatales. Esa información recorrió el mundo. Las balas en los árboles, yo me tapaba la cabeza y dije, Dios mío, me dieron. Yo nunca había sentido la muerte tan cerca como ese día. Y esas son las dos gemas de Parque Central. Uma das coisas que eu tava editando um vídeo em espanhol pro meu canal de espanhol é como que era, como que vivia as pessoas quando o Chaves não tava no poder, ou como que o Chaves chegou no poder. E eu tava editando e coloquei uma foto dessas duas torres, inclusive deste prédio. Eu falava, um dia eu vou conhecer. E hoje eu tô aqui, parece que nós estamos em Nova York. Nova York fica pouco pra nós aqui, tá? Cara, que prédio mais bonito e a cor chama a atenção. Caracas é uma cidade muito bonita. Todas as ruas e a quantidade de prédios adorna esta linda cidade. E a Avenida Bolívar é longa demais.
Pra lá fica Plaza Venezuela. Next time you sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Vamos continuar pelo meu recorrido. O clima aqui em Caracas é frio, uns 20 graus. Claro, em Curitiba o frio é maior. Eu acho que essa avenida é a maior que tem. Tenho andado bastante, já toco até com dor no pé. Vou ficar no meio da avenida pra vocês olharem. Olhe como é que é. É algo bonito, vocês acharam? Me diga nos comentários, ó. Tem outra avenida abaixo. Vamos ver como é que são os condomínios aqui no setor da Florida. Nossa, que prédios! Aqui tem morando pessoas de classe muito alta. Agora imagina a Venezuela quando era rica. Como é que eles levavam a vida antes? Neste setor fica o Cerro Ávila e é uma geladeira agora. Pela Avenida Bolívar, porque eu quero ensinar uma torre e um prédio muito famoso chamado La Previsora. Olha aí ao final, olha como é que tá em cima a Previsora. Vou ir até lá. Este setor também é rico e milionário. As ruas e os carros são bons. Eu gostei de Caracas, e vocês, meus aventureiros, me digam como vocês olharam Caracas. Tá bonita? Eu quero chegar até a torre do prédio La Previsora. Vou lá! Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tatter my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Já estou aqui e este é o prédio. Que lindo! E é o centro empresarial onde fica o músculo financeiro da Venezuela. My money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight. Mostrar pra vocês o Hotel Presidente. Aqui ficava meu pai quando ele era presidente. E desde aqui, desde a famosa estátua do índio Guaicaipuro, a gente vai estar deixando essa viagem que nem fez pela cidade de Caracas, a capital da Venezuela, meu maravilhoso país. Então, muito obrigado por você me acompanhar neste vídeo. A gente se vê em outro vídeo, ou melhor dito, numa próxima viagem. Muito obrigado, meus aventureiros. Valeu, esse menino está de volta em Caracas também, hein? Can't see, knew it from the start. You had problems with me and the things I could be. I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money.